Opa, vem comigo, galera, vem comigo, ó, vamos tentar capturar essa aranha aqui. Acabou de entrar aqui em casa essa aranha. Eu não tenho certeza se é uma aranha lobo ou se é uma aranha armadeira. Porém, galera, na dúvida, todo cuidado é pouco. Então vamos capturar sem machucar a aranha e vamos aí preservar a natureza. Acompanha comigo como que eu faço a captura dessa aranha sem machucar ela e sem colocar em risco a minha saúde. Vamos lá. Como capturar a aranha em sua casa? Em primeiro lugar, utilize um pote e de preferência que seja transparente para você poder enxergar. Tome todo o cuidado do mundo e siga os procedimentos do vídeo a seguir. Na dúvida, né? Então, todo cuidado é pouco aí. Se for uma aranha-lobo, tranquilo, ela é inofensiva. Ela só está tentando ir embora, achar um lugar que ela possa se proteger. Mas se for uma armadeira, a gente tem que ter cuidado. Então, na dúvida, e assim vou mostrar para vocês como que eu faço aqui para capturar ela sem machucar a aranha. Então, primeiramente, com muito cuidado, eu vou lá e pá, coloco o pote sobre ela. Depois, eu utilizo essa folha de caderno aqui, ó. Aí, com essa folha aqui, eu vou enfiando, ó, levanto um pouco aqui, ela tá meio apreensiva, aí vou colocando. Ela vai subir em cima da folha, devagarzinho, para não machucar a pata dela. E aguardo, vou mexendo, diminuindo o espaço dela, até ela subir em cima da folha. Arrasto o pote um pouquinho, forçando para ela subir. Cuidado com a perna dela para não machucar a perna dela. Tá escuro aqui, mas aparentemente eu acho que ela tá em cima do pote. Perdão, em cima da folha. Se você for picado por uma aranha armadeira, lembre, procure o médico o mais breve possível. A picada da aranha armadeira causa necrose, vai necrosar sua pele e a ferida vai aumentando cada vez mais. Então, procure ajuda médica o mais breve possível. Ó, giro o pote um pouquinho, levantando lá, para não prender a perna dela. Beleza. Aí, ó. Agora ela está sobre a folha, certo? Só que você não pode levantar aqui porque corre o risco, a folha é muito leve. Então corre o risco da folha, na hora que você levantar, ela fazer força, sair pelo buraco da folha e picar sua mão. Então você precisa de alguma coisa agora mais firme. Aí, ó. Então agora, com essa madeirinha aqui, eu posso introduzir lá. E você vai me perguntar, por que que eu não coloquei direto essa aqui? Porque essa aqui é mais alta, tá vendo aqui, ó? Então a chance de eu quebrar a perna da aranha é um pouco maior. E eu não quero machucar ela. Então agora com essa madeirinha aqui, ó, lembrando, galera, que independente se for uma aranha-lobo que é inofensiva ou se for uma armadeira que é venenosa, todas elas têm direito à vida e elas fazem parte do ecossistema. Então por isso eu procuro preservar. Eu não mato, eu solto num lugar seguro e deixo elas lá, não vai fazer mal pra ninguém. Então agora a madeirinha, coloca a madeira aqui, certo? E agora eu só vou puxando o pote junto com a folha pra cima da madeira. Olha que simples capturar uma aranha na sua casa sem você precisar matar ela. Aí agora, ó, eu posso levar para onde eu quiser, fazer a soltura. Ó, vê se dá para ver ela aí. Deixa eu ver se sai, né? Ó lá, ela lá no cantinho lá. Certo? Então agora eu posso virar o pote. Eu posso fazer o que eu quiser aqui com ela. Ó, tá aqui, ó. Capturada aqui, ó. Dá para ver aí a câmera? Então agora eu vou levar ela para fazer a soltura lá no quintal. Como tá de noite, um pouco escuro, eu não consegui identificar bem se era uma lobo ou se era armadeira. Mas agora é só proceder aí na soltura para eu poder continuar assistindo em paz aqui, ó. O canal do Mazitec. Show de bola, hein? Então já tô aqui agora no quintal, eu vou fazer a soltura dela. Então por isso que é sempre bom, galera, você que mora em região de mata ou que você tem plantação principalmente de banana aí, colocar debaixo das portas aquele protetor para evitar a passagem delas aí. E fechar a janela. Essa aqui entrou pela janela. Então vamos soltar. Só levantar o pote aqui agora. Ela escolheu o destino dela. É. É pra você ir pro lado de lá, filha. Não é pro lado de cá, não. Olha lá. Isso, pra esse lado aí mesmo. Vai embora, vai viver. Procurou o mato. Foi embora. Show. Sem prejudicar a natureza.
Valeu? Abraço a todos aí. Espero ter ajudado com a dica. Preservem sempre a natureza. E é isso aí.